Mas vamos de escada mesmo assim. Ele foi pro 2 aqui. Não, enchei de elevador. Mas tava parado aqui. Tava parado. Japão. Tinha a Torre de Pisa. Achei. Quem diga-se de passagem. Deixa eu encostar nela aqui pra ver se. E não vai. Tá. Ó, 3, 2, 1. Foi. Ela tá no lugar que tá. É, mas deve ter o jeito de ficar direitinho e jogar. Aqui dá, dá. Será que o modo do turno vai ficar bom? Vai ficar ótimo. E mesmo, ficaram por fora, por dentro. Ah, mas o meu não tem, mas o meu tem muito caminhado. Se eu tenho sim. Tira aí, minha filha, deixa eu tirar a sua. Diga dela, né, Natália? Tá segurando. Torre Eiffel tá lá, mas vocês não estão vendo. Que tirar daqui. Loja que eu gostei, hein? É loja que eu gostei. Vai entender que o elevador é diferente. Vamos fazer tudo, apagar tudo. Cadê a Elane? Vamos falar direitinho. Cadê meu celular? Tá aqui. A igreja tá pedindo pro móvel. Nem tinha uma coisinha. Vai. Funciona. Eu tô pedindo pro móvel. É minha sobrinha. O quê? Ah, não. Vai pra lá, ó. Já vai te introduzir, não.
Oui. França. França, França. Desculpa, tá? França, França, França. Achei. França. Passei vergonha. Ó, oh, apresentação. Seixas, tá fechado com Seixas. E será que teve uma apresentaçãozinha aqui? Só tô achando a plaquita. A gente já foi pra Holanda. Eu também, mãe. É, na Maragogi você tem que ver estação, tempo, hora, tudo. Pra você ver as águas. E falou isso com a mãe, né? Eu lá em Maragogi tem que ver a tábua de maré. Tá aqui. Viu? Aprendi isso com você. Preço acessível. Parece o leão da Peugeot, aquele ali. Já passamos aqui, já. Ó, tem um, é... Eu não sei aquele ali. Aquele ali, naquela parte ali, eu não fui. Ah, tá. Entendi, tá. O motorista não tem nada. Vou... João, sai daí pra tirar. Você vai pra onde? Que você pode aproximar. Ele veio. Então, o Sérgio tava no seu carro. Não, não. Quer ver?